Vocês vão pensar assim, eu já ouvi isto em algum lado, mas não era assim. Seguinte, que eu acho que era isto que o Carriço devia cantar para a escola. Não dá a mão, pronto, mas ele devia cantar isso. Há muito tempo, tu e eu eram crianças, brincavam ao baloiço e ao peão. Vínhamos da escola e eu oferecia de uma flor que tu punhas juntinho ao teu coração. Me vem viver a vida, que o tempo que passou não volta não, e para nós só ficou esta linda canção. Vai viver oh.
quando a vida começa. Entre muitos, os presentes também estão aqui assentes, o nosso amigo Galeca. Galeca, não tem o dom de artista, nem sequer sonho os olhos. O Galeca não é fadista, nem sequer tem som de artista, nem sequer. Então, para ouvir esta canção, nem sequer se deu por isso. O meu amigo de feito, que não tem um defeito, que é o meu amigo querido. Esta coisa com valor. Nesta mesa, um pouco mais importante, lá está o nosso amigo Mar, que é o nosso vereador. Meu querido filho, sem fim, Deus te dê toda a saúde, Deus te dê toda a saúde que eu desejava para mim. Deus te dê toda a saúde, Deus te dê toda a saúde que eu desejava para mim. Meu bem, assim, que ao ver-te chorar, enfim, minha mãe me contou. Que vida a tua, se estás bem contigo, não te posso ver assim. Isso me está, minha mãe. Não te posso ver. Não vale a pena chorar. Teu desgosto faz-me lembrar algo mais no passado. Não vale a pena chorar. Teu desgosto faz-me lembrar algo mais no passado. Se
canta bem o meu fado. Isto é que mim é um trilho, é aquilo que eu vou dizer. Não há amor mais eterno, não há amor mais eterno que a saúde de um filho. Não há amor mais eterno, não há amor mais interno do que a saúde de um filho. Tudo isso é um sarilho, amar assim tanto um filho. Pois ninguém pode pensar, só de falar nesta tristeza, o amor é uma beleza. Já vi o moita a chorar. Oh, o amor é uma tristeza. Já vi o moita a chorar. Não vale a pena a gente pensar. A vida é mesmo assim. E às vezes é uma fragata. Quem diria, pois então, que eu mexia no coração até do Manel da Mata. Quem diria, pois então, que eu mexia no coração até do Manel da Mata. A vida às vezes é chata e a gente bem arremata, mas a coisa nunca rima. Pois quem havia de dizer que eu dedicava uma canção a alguém do frato de cima? Pois quem havia de dizer que eu dedicava uma canção a alguém do frato de cima? Ou assim por natureza, já sei que não sou uma beleza. Minha foto não é ogena. Mas quero também dedicar alguém que eu sei respeitar, a nossa amiga Gena. Alguém que eu sei respeitar, a nossa amiga Gena. É para isso. E agora, não digo mais, meu coração já está cansado. Já não sou eu quem me manda. Mas mal me ficaria se eu hoje, neste dia, não dedicasse algo à Fernanda. Se eu hoje, neste dia, não dedicasse logo à Fernanda. Cada vez, vocês podiam ver mais. Eu tinha mangas para todos, mas fala, a minha voz está a ficar cansada, não é? Amigo. Aqui estão os meus moedos do Piazza TV e também do Passeio dos Funcionários de Alva aqui. Imagens da Piazza TV a acompanhar o Passeio dos Funcionários da Alva aqui, de Alva. Muito boa tarde, mais uma vez o Alpiarça TV a acompanhar o passeio dos funcionários da autarquia de Alpiarça, e nós estamos a ver as imagens do local onde foi servido o almoço.